volta com o programa Abrindo a Bíblia, nesse último bloco do programa, onde nós estaremos orando pelo seu pedido de oração. Eu quero aqui agradecer a participação, a audiência de tantas pessoas, né? Que maravilha, a gente fica feliz de saber que você está aí do outro lado, recebendo a palavra de Deus, e isso vai trazer mudança, com certeza, na sua vida. A Roselene Ribeiro, aqui de Manaus, pede oração por porta de emprego para ela e para uma amiga também, a Shirley. A Rita Rodrigues, aqui de Manaus, pede oração pela família, pelo grupo de oração Casa de Davi, para Deus continuar abençoando. Amém. Bela Lúcia agradece a Deus por uma bênção recebida através das orações da pastora Raquel e da tenda da família, e vai contar na igreja hoje. Parabéns, Vera, que maravilha. Essa é uma atitude de gratidão. O testemunho é uma atitude de gratidão, que reconhece o poder de Deus e que louva o Senhor. Parabéns pela tua atitude, Vera. A Rosiclé de Manaus pede oração pela vida da Rosângela Monteiro, por libertação. A Valda do Aleixo pede oração pela Alessandra e Raíssa. A Josiane pede oração pelo Mauro, que teve um AVC, ficou sem memória. Josiane, Deus é poderoso para fazer infinitamente mais aquilo que nós poderíamos pedir ou pensar. A Isilena, que é católica e está aí ligada na Boas Novas. Isilena, um abraço para você. Que bom ter a sua companhia. Pede oração por portas abertas de emprego para o filho Iago Amaral. Ele tem curso de inglês, é estudante do 7º período de engenharia civil. O Aldo, de Manaus, pede oração por toda a família, por portas de emprego. Amém. A Isabel, de Manaus, pede oração pela família, para o seu filho Edson, que saiu dos caminhos do Senhor, e por ela. Amém. Nós cremos numa mudança, num milagre, e através da tua atitude, querida, de confessar a palavra de Deus, de tomar posse da palavra do Senhor, e de ter essa atitude de gratidão, você vai ver que o Senhor vai fazer grandes coisas. A Zenoldi, de Manaus, para André, o Fernando, está em má companhia, e que a pastora ore e intercede por ele diante de Deus. Amém. Nós estaremos intercedendo, e você também. Marilda, de Manaus, para Francisco de Assis Costa, que está com um nódulo muito grande no pescoço. Vamos orar, Marilda. A Isabel pede oração por sua filha, que hoje vai fazer uma cirurgia. Filha, o nome da filha dela é a Edna. Nós vamos estar orando, sim. Sebastiana da Costa Rocha, de Manaus, pede oração pela saúde, porque está com depressão. Querida, vença a depressão com a palavra de Deus. Vença a depressão, Sebastiana, com a gratidão. E procure também os médicos. Deus usa a vida dos médicos, sim. Mas você pode recorrer nesse exato momento ao poder da palavra de Deus, a essa mudança, a fazer esse exercício da gratidão. Senhor, obrigado pela minha vida. Senhor, obrigada pelo que Tu estás fazendo, pelo que Tu vais fazer. Obrigada pela minha família, obrigada porque Tu me amas. E começar a fazer isso, eu creio numa mudança. Eu creio numa nova história na tua vida, querida, no nome de Jesus. A Sueli Amaral pede oração pela saúde. Maria das Dores, oração por causa na justiça e pela família. A Augusta pede oração pela vida do Francisco Lucas. Tem 20 anos, é usuário de drogas, já esteve preso, e a mãe dele também. Augusta pede oração pela Etelvina, que teve AVC, está com sequela, está com depressão. A mesma coisa eu falo. E a Valdice Vieira pede oração por porta de emprego, por libertação dos irmãos. Vamos orar nesse momento, querido? Queridos, vamos colocar nossa fé em ação. Quanto tempo a gente tem, Valdice? 3 minutinhos? Então vamos orar ao Senhor. Pai, neste momento, Senhor, no nome de Jesus, como igreja, nós queremos nos unir, Senhor, e interceder por cada um desses pedidos de oração. Senhor, pedidos por saúde, pedidos por libertação, pedidos por cura, Senhor, pedidos por causa na justiça, pedidos pela vida de filhos que se afastaram dos teus caminhos. Senhor, pedidos, muitos pedidos, Pai, por portas de emprego. Senhor, no nome de Jesus, no nome de Jesus, eu oro a Ti agora, em nome de Jesus, para que Tu venhas agir, Espírito Santo, na vida de cada uma dessas pessoas que pediram oração, na vida desse querido telespectador, dessa querida telespectadora que não conseguiu ligar, Senhor, que tentou, mas não conseguiu.
Tu conheces o seu pedido de oração. Como igreja, Pai, nós em concordância liberamos e te pedimos o milagre, te pedimos a vitória, Senhor, sobre esta vida, sobre esta causa, Senhor. Espírito Santo de Deus, mas o meu maior pedido nesse dia, Espírito Santo, é que Tu nos ajude a obedecermos a Tua palavra, a vivermos a Tua palavra. E hoje, Espírito Santo, Tu falaste conosco através da Tua palavra a respeito de gratidão. E eu quero, Senhor, nesta hora, Te pedir perdão, Senhor, por todas as vezes que fomos ingratos, por todas as vezes que só conseguimos ver aquilo que é ruim, por todas as vezes que só conseguimos focar naquilo que é negativo. Senhor, nos perdoa, como igreja te peço, nos perdoa e nos transforma, nos ajuda a partir de hoje a treinarmos a gratidão, nos ajuda a partir de hoje a praticarmos a gratidão contigo, agradecendo ao Senhor por tudo, agradecendo ao Senhor porque o nosso nome está escrito no livro da vida, agradecendo ao Senhor porque Tu fizeste um plano para as nossas vidas, agradecendo ao Senhor pelo Teu amor, agradecendo a Deus porque Tu olhaste para nós com Teu olhar de misericórdia e o Teu amor nos alcançou. Muito obrigada, Senhor, muito obrigada. Senhor, nos ensina a sermos gratos com as pessoas que nos cercam, nos ensina a agradecer por tudo, Espírito Santo, no nome de Jesus. Assim nós Te pedimos e desde já Te agradecemos. Querido, receba a bênção do Senhor, receba a vitória do Senhor e receba este dom, o dom da gratidão. Que o Senhor te abençoe poderosamente. Até amanhã, se Deus quiser.